secretário de segurança agora. É que daí o filho também é feio, né? Armas! Então, de Polícia Militar, Vitor Hugo Gomes Gorenon, apresento à disposição de Vossa Excelência. Na verdade, ele passou mal hoje. É que não deu a mínima pra cara, eu dirigi, tomei em casa, pra depois que ele foi pro mas foi meu, até... Estranho. Capitão de Polícia Militar Vitor Hugo Gomes Guarenon, apresento a Vossa Excelência o efetivo do Drone Pol e do Bike Pol da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Apresentado, capitão. Muito obrigado. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado. O seu. Até mais, pessoal.